Vamos voltar a Brasília, porque hoje foi divulgado o valor Nordeste nas contas públicas do governo. Fara, qual foi o tamanho do rombo? O valor é bem considerável, viu, Salsi? O governo federal registrou um déficit de 230 bilhões e 500 milhões de reais em 2023. Isso equivale a 2% do produto interno bruto, o PIB, e indica que os gastos públicos superaram a arrecadação de impostos, sem considerar o pagamento de juros da dívida pública. Foi o pior resultado das contas públicas desde 2020, o que frustrou a equipe econômica de Lula. Segundo a Secretaria do Tesouro Nacional, o que mais influenciou no déficit de 230 bilhões e 500 milhões de reais foi o pagamento de mais de 90 bilhões em precatórios, que são títulos de dívida decorrente de decisões judiciais contra o governo. Sem considerar esse pagamento, imposto por uma decisão de novembro do ano passado do Supremo Tribunal Federal, o rombo teria sido de pouco mais de 138 bilhões de reais. Para este ano, o governo segue trabalhando com a meta de déficit zero. A meta, ela é estabelecida de comum acordo com o Congresso Nacional. Mas o resultado primário depende muito dessa boa interação com o Judiciário e com o Legislativo. No que nos diz respeito, nós vamos continuar com o mesmo compromisso desde antes da posse. Nessa semana, deveremos ter contatos aí com vários líderes, sejam da Câmara ou do Senado, para irmos pavimentando o caminho de negociação, sobretudo das medidas encaminhadas pelo ministro Fernando Haddad.